Peugeot TSR, vamos aqui fazer uma review a três. Bota! Então digam lá o que é que a gente andou hoje. Bem, que carro é isto, o ano, o modelo, essas coisas todas que a malta quer saber. Isto é um Ford Mustang de 2017, uma edição especial da Ford, Shadow Edition. Aquelas chamas pequenas.